Oi, aqui é a professora Selimara do Feed Rato de Anato. Então, para ajudar a gente, se inscreve no canal, clica na sineta para receber as nossas novidades e já deixa o seu like, o seu joinha para ajudar a gente, ok? Esta é a segunda aula da primeira jornada de anatomia da medicina do USCIS Bela Vista. Hoje nós temos uma aula muito bacana de membro superior. Aulas contam com a participação do professor Mário Caxambu. Parceiro nosso, o cara é fera em locomotor. Fica com ele que você não vai se arrepender. Obrigado, professor Mário Caxambu. A parte 1 desta aula fala sobre membro superior, os ossos do membro superior, os acidentes ósseos, as principais articulações. Vamos lá? Segue, Mário. Bom, onde ficou para mim falar sobre membro superior? Toda vez que a gente fala em topografia, entendam que é por regiões. Então, a primeira coisa que eu vou falar para vocês são as regiões de membro superior. E aí, depois, mais para frente, a gente falar um pouquinho de cada coisa que eu tenho em cada região, sem se preocupar com sistemas, né? Que é o que passa em cada região que vai ser o mais importante para a gente. Então, lá no membro superior, eu tenho componentes ósseos, articulares e musculares. Tenho três regiões específicas: o braço, o antebraço e a mão. Tem um ponto fixo, que é a articulação região do ombro, né? A raiz do membro. Por que que a gente usa a raiz do membro como referência? Quando a gente for dar alguns termos, né? Quando eu uso proximal, médio e distal, eu estou me referindo à raiz do membro. Então, se a gente fosse comparar as três regiões aqui com relação à raiz, o braço é proximal, o antebraço é médio e a mão é distal. Os primeiros ossos do membro superior, na verdade, o nome dos ossos é a coisa mais simples que tem, né? A gente tem o cíngulo do membro superior, né, com a escápula e a clavícula, né? A escápula é um osso irregular, porque tem projeções, não tem uma forma definida. A clavícula é um osso longo, uma classificação que a gente usa hoje, que é alongado, diferente, por exemplo, do húmero, que é um osso longo. A clavícula, ela tem curvaturas, né? Olha só, o húmero, ele é retilíneo. E lá no húmero a gente tem canal medular, na clavícula a gente não tem. Então a gente hoje tem utilizado na anatomia classificação alongado para clavícula e para costela. Lá no braço a gente tem o húmero, lá no antebraço o radial ulna, os ossos do carpo, os ossos do metacarpo e as falanges. Esses são os ossos. Mais importante que saber o nome dos ossos, e a classificação e a localização, que é extremamente simples. É mais do que saber osso, o nome do osso, a localização, a gente precisa saber muito os acidentes ósseos. E os acidentes ósseos a gente precisa saber por três motivos grandes. Porque eles vão ser referências, né? O pessoal fala acidente ósseo é uma região do osso. Não, não é uma região do osso. É uma referência que o osso apresenta. Aí essa referência está relacionada a trajeto, ao ponto de fixação muscular, né? A uma avaliação. Então esses acidentes ósseos, eles são extremamente importantes. Na hora que eu falar para vocês que o nervo axilar, ele faz uma voltinha ali no pé próximo ao colo do fêmur, né? Que o nervo radial passa anteriormente ao epicôndilo lateral. Então são pontos de referência que a gente precisa conhecer e precisa saber. Não simplesmente localizar, mas entender que eles são referências para entender o trajeto de outras estruturas, para entender a fixação muscular dessas regiões, tá bom? Por isso que é importante saber os acidentes ósseos aí. Então, por exemplo, preciso saber a cabeça do húmero, claro, porque ela faz parte da articulação do ombro, ela encaixa na cavidade glenoide. O colo anatômico, o colo cirúrgico também, né? O colo cirúrgico, regiões onde a gente tem fratura. Eu tenho ali os dois tubérculos, entre eles um sulco intertubercular. Tenho que saber aqui por aqui passa o tendão do bíceps braquial, né? Cabeça longa do bíceps braquial. É tuberosidade deltóide, onde tem a inserção do músculo deltóide. Os epicôndilos nem se fala, né? Tem uma patologia muito comum ortopédica que se chama epicondilite. Ou na epífise distal, né? Lembram que os ossos longos, eles têm as extremidades chamadas de epífise e a parte média chamada de diáfise. Então, na epífise distal do húmero, a gente tem a tróclea e o capítulo, fazem parte da articulação do cotovelo.
Aqui o rádio, que é o osso lateral do antebraço. A gente tem a cabeça, tem o colo do rádio, onde a gente tem uma alta incidência de fraturas. Tuberosidade do rádio, onde tem a inserção do músculo, do tendão do músculo bíceps braquial. A inserção terminal. Tá? Então, todos esses acidentes ósseos aqui acabam sendo importantes. Tá? A ulna, né, com essa parte aqui, o olecrano, onde eu também em algumas quedas posso ter fraturas, a incisura troclear, que se articula lá na articulação do cotovelo, junto com a tróclea do húmero. Tá? Todos os acidentes ósseos. Né? Tem os ossos do carpo, né, a primeira fileira com escafoide semilunar, piramidal e pisiforme, e a segunda fileira com trapézio, trapezoide, capitato e amato. Né, uma outra vista para a gente observar. Né? Aqui a articulação radio-ulnar, ou articulação do punho. As falanges, a clavícula, né, os mais importantes, extremidade acromial e extremidade external. Né, aqui, ó, articulação externo-clavicular, extremidade acromial junto lá, acrômio-clavicular. São duas articulações muito importantes para a mobilidade do ombro, principalmente do movimento de abdução do ombro, que é você abrir o braço, e a clavícula com todos os seus acidentes ósseos. Né? Então, tubérculo supraglenoidal, processo coracoide acrômio com inserção, inserções musculares também. Fossa supraespinhal, onde eu tenho músculo supraespinhal. Fossa infraespinhal, onde eu tenho músculo infraespinhal. Tá? As margens que a gente tem. Tá? Margem lateral e margem medial da escápula. Então, as duas articulações que a gente falou, olha só, a externoclavicular e a acrômioclavicular. E aqui, ó, a articulação glenomeral ou articulação do ombro. Olha ela aqui, ó. É a articulação entre a cabeça do húmero e a cavidade glenoide. Tá? Esse espaço aqui entre a cabeça do húmero e o acrômio, olha quanta coisa que passa. Eu tenho uma bolsa sinovial, que é aquele recipiente que é formado por dentro do líquido sinovial. Eu tenho tendão do músculo supraespinhal, eu tenho ligamento capsular. Né? Quando esse espaço é diminuído, eu vou comprimir essa bolsa, né? Que aí a gente tem a bursite de ombro. Tá? Que é essa bolsa sinovial, que aqui eu tirei o deltóide, ó, né, Mário? Para a gente ver a bolsa sinovial aqui. Né? É uma articulação que tem movimentos em todos os ângulos, né? Então ela realiza todos os movimentos, uma articulação muito importante para membro superior, muito limitante quando é acometida. Né? Quando a gente olha que a cabeça do húmero é muito maior do que a cavidade glenoide, por isso que para que essa cabeça do húmero fique encaixada aqui, eu vou depender muito da força dos músculos, da eficiência dos ligamentos do ombro e também do lábio glenoidal, que é uma estrutura que eu tenho aqui, que facilita o encaixe aqui, a estabilização. Tem alguns autores que citam que a articulação do ombro também é formada pela articulação escápulo-torácica, né, que na verdade não é uma articulação muito específica, porque, na verdade, é a escápula em contato com as costelas. Tá? Só que a escápula ela se movimenta em quase todos os movimentos do ombro, principalmente na abdução e na adução. Né? A escápula ela tem alguns movimentos aí que corroboram com os movimentos do ombro. Então, pode ser que, dependendo do autor que vocês estejam aí trabalhando, vocês escutem ele citar, né, que a articulação do ombro é formada pela glenomeral e pela escápula torácica. O cotovelo é uma articulação que a gente chama, na verdade, é um complexo do cotovelo. Por quê? Porque ele é formado por três articulações. Quando a gente vem para essa imagem aqui, olha só. Eu tenho aqui, ó, o capítulo e a tróclea. E eu vou ter três articulações, ó. Rádio ulnar proximal, húmero radial e húmero ulnar. Então, o cotovelo é formado por três articulações. Entre a tróclea e a incisura troclear é a húmero ulnar.
entre o capítulo e a cabeça do rádio é a úmero radial. E o contato entre o rádio e a ulna é a rádio ulnar proximal. Os ligamentos colaterais aqui. O ligamento anular, ele recobre toda a circunferência articular da cabeça do rádio. Tá? Então, são os estabilizadores aqui da articulação do cotovelo. A gente tem entre os ossos uma articulação fibrosa, uma sindesmose, que é uma articulação fibrosa, onde eu não tenho movimento. Simplesmente ela está aqui para deixar esses ossos estabilizados. Ó. É a sindesmose ou membrana interóssea radiolar. Tanto faz. Aí a gente vai ter a articulação radiolar distal, próximo lá do punho. E aí a gente vai ter a articulação radiocarpal. Por que, que a articulação do punho é chamada de radiocarpal? Porque eu tenho um contato entre o rádio, a epífise distal do rádio e os ossos da primeira fileira do carpo, principalmente o escafóide semilunar. Olha aqui a extremidade distal da ulna, olha o espaço que eu tenho aqui, eu não tenho região de contato. Por isso que é chamada radiocarpal, articulação do punho. Né? Entre os ossos do carpo eu tenho as articulações intercarpais. Entre a segunda fileira dos ossos do carpo e os ossos do metacarpo, eu tenho as articulações carpo-metacarpais. E todas essas articulações aqui são articulações sinoviais. Por isso que a gente tem uma boa amplitude de movimento. Elas têm cápsula, têm líquido, têm cartilagem, todos aqueles componentes essenciais aí. Aí eu vou ter as intermetacarpais, né? Entre os ossos do metacarpo, as metacarpo-falangianas entre os ossos do metacarpo e as falanges proximais, e as interfalangianas, as articulações da mão aí. Tá? Todas elas, repetindo, são articulações sinoviais. Tá? Gostou da aula? Se inscreve no canal. Dá o seu like, dá o seu joinha, ativa a sineta, ajuda a gente a melhorar o nosso canal. Não perde a próxima parte. Aqui em cima tem os cards, clica aí, fica no nosso canal, volta lá que tem muita aula bacana para você, tem muita coisa nova. Deixa os seus comentários, coloca aquilo que você quer aprender para a gente produzir uma aula bem bacana. Feed Rato de Anato, transformando ratinhos em gênios.